Olá, seja bem-vindo e bem-vinda. Neste vídeo eu trouxe uma lista de filmes de super-heróis que não são DC nem Marvel, mas são muito bons. E se você souber de mais algum outro filme de super-herói incrível, já comenta aqui embaixo que eu quero dar uma olhada. Então, sem mais enrolações, vamos logo ao que interessa. Depois de você deixar o like no começo do vídeo para não se esquecer depois. Tudo ok? Então, vamos para a nossa lista. Para começar nossa lista com um filme no estilo caseiro, tipo aqueles filmes do Atividade Paranormal, por exemplo, onde tudo é gravado pelos personagens que têm uma câmera e registram tudo o que acontece. Poder Sem Limites não é baseado em nenhuma história em quadrinho. E não é DC nem Marvel, mas é um filme incrível de assistir. Isso porque na história, você acompanha um grupo de jovens que tem contato com uma energia estranha e depois disso, eles percebem que possuem superpoderes. Aí entra aquela famosa questão: do que você faria se tivesse superpoderes? O filme nos mostra como os jovens lidam com essa situação de forma individual e como isso vira a vida deles de cabeça para baixo. O que você acha que aconteceu com eles? É só assistir para descobrir que garanto que você não vai se arrepender. Kick-Ass, Quebrando Tudo, 2010. Esse filme é maluco, mas também é muito bom. E existe uma HQ que deu origem ao filme do Kick-Ass e que faz parte do selo Icon, da gigante Marvel. Mas aconteceu que, como a franquia de Mark Miller, nunca teve qualquer relação direta ou indireta com os heróis da Marvel. Faz sentido a gente colocar o filme em uma lista de filmes assim, já que Kick-Ass foi lançado em 2010, o filme dirigido por Matthew Vaughn imagina o que aconteceria com o mundo se as pessoas normais decidissem se tornar heróis. Aaron Taylor Johnson protagoniza o papel do nerd Dave Lizelski. O longa-metragem mostra como ele decidiu um dia se tornar um vigilante. E nisso, como ele acabou conhecendo os brutais Big Daddy, vivido por Nicolas Cage, e a Hit Girl, vivida por Chloe Grace Moretz. O filme também é uma comédia e possui muitas piadas que tornam o longa bem-humorado e divertido. Você acompanha Dave Lizelski enfrentando diversos desafios na sua tentativa de se tornar um herói respeitado. Enquanto ele conhece outros heróis, enfrenta bandidos e um grande vilão no final da história. O filme chegou a ter uma sequência em 2010. Mas que, infelizmente, os fãs não adoraram tanto quanto o original. Sky High, Super Escola de Heróis, 2005. Nesse filme, a gente acompanha a emocionante saga de Will Stronghold, interpretado por Michael Angarano, um adolescente comum com sonhos extraordinários. Enquanto ele navega pelos corredores da Sky High, uma prestigiada escola dedicada a forjar os super-heróis do futuro, Will enfrenta um desafio monumental: começar o primeiro ano sem ter desenvolvido nenhum superpoder. Rotulado cruelmente como parceiro coadjuvante pelos seus colegas, Will luta para encontrar seu lugar neste mundo de habilidades sobre-humanas. Apesar das provações e humilhações constantes, Will mantém sua determinação, inspirado pela herança de sua família de renomados super-heróis. Seus pais, os lendários Commander, interpretado por Kurt Russell, e Jetstream, interpretado por Kelly Preston, desconhecem sua falta de poderes, adicionando uma camada de tensão à sua jornada. Mas o Will não desiste. Ele se agarra à esperança e à sua determinação, enfrentando cada desafio como uma oportunidade para se superar e provar seu valor. E quando ele menos esperava, acabou descobrindo que possui super força. Isso enquanto ele estava sendo atacado por um outro estudante que tem poderes de fogo. Numa briga no refeitório, Will se esconde embaixo da mesa completamente apavorado. Mas quando ele vê o cara mirar bolas de fogo nos seus amigos, ele desperta uma força sobre-humana e levanta a mesa com o valentão em cima, na frente de todos. Hellboy, 2004. Com Ron Perlman protagonizando o filme, Hellboy é um demônio que foi evocado numa cerimônia preparada pelos nazistas no final da Segunda Guerra Mundial, onde eles queriam algo sobrenatural para servir como a arma definitiva para sua vitória na guerra. Mas aconteceu que um pesquisador descobriu o garoto demônio
e o levou para casa, onde passou a cuidar dele. A criatura cresce exageradamente e torna-se um brutamontes mal encarado, mas ajuda no combate às forças malignas e tem um bom coração quando revela seu romance por Liz Sherman. Mas, com a ressurreição do chefe nazista, ele terá que voltar a utilizar a natureza de Hellboy para tentar abrir as portas do inferno. Ele é bastante brincalhão e gosta de fazer piadas e frases de efeito com os inimigos que enfrenta, além de ser muito poderoso. Corpo Fechado 2000 é um filme incrível que narra a história de David Dunn, interpretado por Bruce Willis, que sobrevive milagrosamente após um acidente de trem que mata todos os passageiros. Ele sai sem sofrer nenhum arranhão. E depois disso tudo, o acidente, ele é abordado por Elijah Price, interpretado por Samuel L. Jackson, um colecionador de quadrinhos com uma doença rara que o torna extremamente frágil. Elijah acredita que David é um tipo de super-herói, alguém com uma força sobre-humana, enquanto ele é o oposto, alguém extremamente fraco. David, relutantemente, começa a explorar suas habilidades sobrenaturais, passando a descobrir que é incrivelmente resistente a lesões e tem uma intuição aguçada sobre as pessoas. Ele decide começar a testar seus limites e usar suas habilidades para ajudar as pessoas ao seu redor. Mas acontece que sua jornada é complicada pelo seu relacionamento tenso com sua esposa e filho, bem como pela presença de Elijah, que fica incentivando ele a abraçar sua identidade de super-herói. David eventualmente aceita seu destino e decide procurar um homem que tenha cometido atrocidades na cidade para o confrontar. Este homem revela ter habilidades sobrenaturais opostas às dele, sendo extremamente frágil, mas com capacidade de causar danos significativos a outras pessoas, tornando ele um perigo que o nosso protagonista precisa deter antes que ele acabe machucando alguma pessoa. O filme culmina em um confronto tenso entre David e seu inimigo, onde ele finalmente aceita seu papel como um protetor da cidade. O filme é conhecido por seu tom sombrio e seu final surpreendente, que revela a verdadeira identidade de Elijah e coloca David em um caminho incerto, mas carregado de significado. A Máscara do Zorro é um clássico de Antônio Bandeiras muito divertido e épico que começa na Califórnia, no século XIX, onde o lendário Zorro, Dom Diego de la Vega, é traído e preso pelo vilão Dom Rafael Montero. Alguns anos depois, Diego consegue fugir da prisão e conhece Alejandro Murrieta, um talentoso jovem ladrão. Diego decide treinar Alejandro para se tornar o novo Zorro e ajudá-lo a se vingar de Montero. Em determinado momento, os planos de Montero para controlar a Califórnia são revelados, incluindo seu plano de criar uma nova nação ao custo da liberdade do povo. Zorro e Alejandro unem forças para frustrar seus planos e libertar a Califórnia da opressão. O Corvo. A história de O Corvo se passa em uma Detroit sombria e distópica, que é reinada pelo crime e a corrupção generalizada. Eric Draven, um talentoso músico, é brutalmente assassinado juntamente com sua noiva Shelley por membros de uma gangue liderada por T-Bird, sob as ordens de um gangster chamado Top Dollar. O casal é morto na noite antes de seu casamento. Mas, um ano depois, na noite de Halloween, Eric incrivelmente ressuscita dos mortos, guiado por um corvo misterioso que serve como seu guia espiritual e conexão com o mundo dos vivos. Então, ele retorna à vida com poderes sobre-humanos com uma missão clara: vingar a morte de Shelley. Uma das coisas que chama a atenção nesse filme é o visual do protagonista. Seu corpo é transformado, coberto de pinturas tribais e com uma aparência sombria que reflete sua dor e raiva. Assim, Eric assume a identidade de O Corvo e começa sua busca por justiça. Ele rastreia os membros da gangue um por um, cada um representando um dos sete pecados capitais, enquanto confronta suas próprias lembranças dolorosas da noite de sua morte. Ao longo da noite, enquanto Eric elimina seus inimigos, ele também enfrenta dilemas morais e emocionais, questionando sua própria humanidade
e se ele pode realmente encontrar paz após vingar sua morte e a de Shelley. Uma questão explorada sobre a ideia de buscar vingança e o confronto final é uma batalha épica entre o bem e o mal, com Eric determinado a restaurar a justiça e encontrar redenção, mesmo que isso signifique sacrificar sua própria vida. Chegamos ao final dessa lista, e mais uma vez eu gostaria de pedir que você deixe o like se gostou do vídeo. E também comente aí qual desses filmes você já assistiu ou se faltou algum que você acrescentaria na sua lista. Se inscreva no canal se você está sempre por aqui, ou vem de vez em quando, porque assim você será notificado toda vez que tiver vídeo novo sobre filmes. Até o próximo vídeo!